tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é segunda-feira, tô abrindo mais um vídeo aqui agora, são umas 6h30 mais ou menos. Eu já comecei a fazer a nossa janta, tô até arrumando algumas coisas ali, lavando uma loucinha que sobrou de manhã. Como eu falei, eu tô fazendo janta agora. Então vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer de janta, porque é o que eu tô fazendo agora. Eu decidi que vou fazer um macarrão alho e óleo, mais umas tirinhas de frango, que eu vou mostrar pra vocês. Ó, essas aqui que eu tava falando. Eu comprei essas tirinhas de frango lá no mercado sábado. E é o que eu vou fazer pra acompanhar o macarrão também que eu tô fazendo. É uma misturinha bem prática, né, gente? Ainda mais na air fryer, porque não precisa mexer com óleo, com fogão nem nada. Não suja, então eu vou colocar ali. As tirinhas aqui dentro, e aí eu tentei colocar não muito em cima uma da outra, sabe? Fui ajeitando assim com a mão mesmo, e agora eu vou colocar ali pra assar. Vou pôr a 200 graus, 15 minutinhos, ver como que fica, e depois, se precisar, eu coloco mais. Jantinha pronta, vocês estão servidos? Eu sei, gente, que ficou uma jantinha bem simples, bem rápido aí, nem filmei muito bem, porque realmente hoje, por ser segunda-feira, a gente chegou do serviço, foi uma correria, então eu procurei fazer a coisa mais simples, mais rápida que eu encontrei por aqui. Então foi isso, um macarrão alho e óleo, aí eu joguei um orégano também que eu gosto, e aqui as tirinhas de frango. Então vou comer aqui agora, correndo, porque eu tenho outras coisas pra fazer também. Agora ficou só o frete, né, gente? Essa loucinha linda pra lavar. Mas eu vou lavar essa louça, ajeitar as coisas aqui na cozinha também. Tem aquela roupa lá na máquina lavando também. Já terminei, eu vou estender. Eu acho que eu vou aproveitar pra lavar lá fora também. E aí eu vou lavar essa louça rapidinho também. Porque, graças a Deus, não tem muita coisa. Porque as outras coisas eu fui lavando enquanto eu cozinhava. Então já vou lavar isso aqui pra ficar livre. Thank you.
camisinha depois. Só falta passar um paninho no chão, porque eu já limpei a mesa, já lavei a louça. E agora eu vou dobrar essa roupa aqui. Inclusive, eu coloquei na passadeira, porque tem algumas coisas que precisa passar. Não sei se eu vou criar coragem pra passar hoje, mas o que não precisar passar, eu vou dobrar e guardar já. E aí já dá uma geral no quarto também. Ai, gente, terminei aqui aquela roupa que tava toda amontoada aqui. Parecia que tinha um monte de roupa e no final não tinha nada. Sobrou só essas três camisetas aqui pra passar. Só que eu decidi que não vou passar hoje, gente. Eu escolho as minhas batalhas. Trabalhei o dia inteiro. Eu tô, assim, exausta, arrumei as coisas ali. Claro que o Mar me ajuda também em várias coisas, a gente me ajuda muito. Só que tem muitas coisas que eu gosto de fazer e filmar, e aí acaba enrolando muito. Então não vou ter tempo pra passar essa roupa hoje. E além disso, também não quero. Então essas três camisetas vão ficar aqui. Ou elas desamarrotam sozinhas, ou quando for usar também eu passo, se for necessário até lá. E aí, não tinha muita roupa aqui, gente, pra guardar, porque na verdade eu tô com muita roupa pra lavar. Eu lavei pouca roupa no final de semana e já tem roupa lá batendo, que são as toalhas, nossas toalhas de banho. E aí, também já vou separar um pouco de roupa nossa pra lavar, assim, roupa de trabalho e tudo mais, que já tem um tantinho bom. E é isso, ainda eu quero lavar lá fora, porque tá vindo um tempo de chuva e ventou bastante. E aí na hora que a chuva vem, não tem sujeira nenhuma pra não ficar aquela coisa grudada no chão também. E aí eu sempre gosto de aproveitar a água da máquina, né? A máquina hoje tá cheia, cheia de água, cheia de roupa, então vai sair já com produto de limpeza. Então eu já lavo lá fora, já lavo toda a garagem ali e fica limpinho. E é isso, gente. Correria de quem trabalha fora, né? Ainda eu tenho ajuda e muitas coisas. Mas acaba que é uma correria de semana e às vezes eu priorizo fazer as coisas de semana, gente, no final de semana mesmo, assim, tirar pra realmente descansar. Só os banheiros que eu não vou lavar hoje, nem essas camisas que eu vou passar, mas aí os banheiros eu vou ver se eu consigo deixar lá pra sexta-feira à noite pra me lavar. E aí no final de semana eu tô tentando ficar mais pra descansar e pra editar vídeo também. Porque com a questão dos vídeos é como se eu tivesse dois trabalhos e mais as coisas de casa pra fazer, né? Então, eu tô tentando meio que organizar isso. Então, vamos lá, porque ainda tenho mais coisas pra fazer.
passar pano aqui na casa. Como vocês viram, eu fiz essa água com sabão em pó e água sanitária para o chão ficar limpinho e tudo mais. Então já vou passar pano aqui na casa. Pé do sol, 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 pé do sol. Tá 100% limpinho, lavei o chão, já passei o pano, a roupa já tá no varal, as toalhas, tá um cheirinho de amaciante, o ventinho gostoso aqui fora tá muito bom.
Aí eu arrumei aqui a máquina também, coloquei esse caminhozinho, um tapete novo aqui. Então aqui fora já foi, tudo limpinho, cheirosinho, maravilhoso. Lá dentro também tá limpo, já passei o pano e vou mostrar pra vocês como ficou lá. A louça ainda tá aqui secando, depois na hora que secar a gente guarda. Não tem pressa pra isso também, vai secando aí no tempo de Deus. Fogão, ó, coloquei essa toalhinha assim, ele já tava limpo. Porque assim que eu terminei de fazer a janta eu também já limpei. Aí eu coloquei aqui, ó, esses dois tapetinhos no chão. Já desci aqui as cadeiras e mudei aquele caminho que tava aqui na mesa, coloquei esse daqui. E a mesa ficou assim, tá limpinha, as cadeiras estão pra baixo. E aqui no quarto ficou assim, ó, coloquei esse tapete aqui de volta. Coloquei esse tapete branco aqui, que inclusive já tô precisando lavar ele, mas eu vou lavar no final de semana também. A cama aí, vocês viram que eu arrumei com vocês, os travesseiros eu guardei pra não ficar muita coiseira aqui. E aí essa tábua tá com essas roupas aqui por enquanto, até eu passar. E aí é isso então, aqui tá limpo, tá organizado. Deixa eu arrumar esse tapete aqui que deu uma entortadinha. Enfim, acabei, gente. A casa tá limpinha, cheirosinha. Só faltou mesmo aí pra mostrar pra vocês arrumando os dois banheiros e a sala. Mas o Matheus tá tendo uma reunião lá na sala agora, então eu nem fui lá, não mexi lá pra não atrapalhar, né? E os banheiros, gente, eu tinha lavado já no... acho que no sábado, e hoje é segunda. Então eu vou lavar mais pro meio da semana ou no final de semana. Então por isso que eu não mostrei pra vocês. E como eu falei aí no meio do vídeo, eu tô tentando meio que dividir o serviço, né? Porque eu trabalho fora, eu cuido aqui do YouTube também, então acaba ficando muitas coisas. E aí eu tô conciliando tudo isso, então hoje eu decidi, né, na segunda-feira já dar aquela geral na casa pra a semana começar bem. Mas enfim, deu uma geralzinha aí, tá tudo meio que organizadinho, tudo prontinho. E aí agora, gente, eu tô doida pra descansar. Comentem aqui vocês que são donas de casa e trabalham fora, ou só as que são donas de casa, porque a gente sabe como esses serviços cansam e como eles são importantes também. Então é isso, queria mostrar pra vocês um pouco dessa rotina após o meu trabalho. E queria muito agradecer você por ter assistido esse vídeo até aqui, por ter feito companhia pra mim nessa limpeza. Muito obrigada por ter assistido. Se você gostou, deixa o seu like pra mim, não deixa de se inscrever no canal também. E é isso então, muito obrigada por assistir e até um próximo vídeo, tchau!